Diário do Dr. Seward, 8 de setembro. Fiquei a noite toda com Lucy. O ópio fez efeito até o anoitecer, e ela acordou naturalmente. Ela parecia um ser diferente do que tinha sido antes da operação. Seus espíritos eram bons e ela estava cheia de uma vivacidade feliz, mas eu pude ver evidências da prostração absoluta que ela havia sofrido. Quando eu disse à senhora Westenra que o Dr. Van Helsing ordenou que eu deveria sentar com ela, ela quase enlouqueceu com a ideia, apontando a força renovada e o excelente espírito de sua filha. Eu fui firme, no entanto, e fiz os preparativos para minha longa vigília. Quando a empregada preparou para a noite, eu entrei, tendo feito uma ceia nesse meio tempo, e me sentei ao lado da cama. Ela não fez objeção, mas olhou para mim com gratidão sempre que eu chamava a atenção dela. Depois de um longo período, ela parecia afundar no sono, mas com um esforço, parecia se recompor e espantar o sono. Isso foi repetido várias vezes, com maior esforço e com pausas mais curtas à medida que o tempo passava. Era evidente que ela não queria dormir. Então eu abordei o assunto de uma só vez. Você não quer dormir? Não, tenho medo. Com medo de dormir? Por que isso? É o benefício pelo qual todos desejamos. Ah, não se você fosse como eu. Se o sono fosse para você um presságio de horror. Um presságio de horror? O que diabos você quer dizer? Eu não sei. Oh, eu não sei. E é isso que é tão terrível. Toda essa fraqueza me vem dormindo. Eu temo até o próprio pensamento. Mas, minha cara, você pode dormir esta noite. Estou aqui em vigília e posso prometer que nada vai acontecer. Ah, eu posso confiar em você. Aproveitei a oportunidade e disse: prometo que, se vir alguma evidência de sonhos ruins, vou te acordar imediatamente. Você vai? Oh, você realmente? Como você é bom para mim. Então eu vou dormir. E quase ao terminar estas palavras, ela deu um profundo suspiro de alívio e recostou-se, dormindo. A noite toda a vigiei. Ela não se mexeu, mas dormiu sem parar em um sono profundo, tranquilo, vital e saudável. Seus lábios estavam ligeiramente separados, e seu peito se levantou e caiu com a regularidade de um pêndulo. Havia um sorriso no rosto dela, e era evidente que nenhum sonho ruim havia atrapalhado sua paz de espírito. No início da manhã, sua empregada veio e eu a deixei sob seus cuidados e voltei para casa, pois estava ansioso por muitas coisas. Enviei um telegrama curto para Van Helsing e Arthur, contando-lhes o excelente resultado da operação. Meu próprio trabalho, com seus múltiplos atrasos, me levou o dia todo para concluir. Estava escuro quando pude perguntar sobre meu paciente zoófago. O relatório foi bom. Ele estava bastante quieto no último dia e noite. Um telegrama veio de Van Helsing, de Amsterdã, enquanto eu estava no jantar, sugerindo que eu devesse estar em Hillingham esta noite, pois seria bom estar próximo, e afirmando que ele estava saindo com um correio noturno e se juntaria a mim cedo pela manhã.